Era uma vez um garoto chamado Léo, que adorava explorar florestas. Um dia, ele se aventurou em uma floresta mágica que ninguém em sua aldeia tinha coragem de entrar. Lá, as árvores eram tão altas que pareciam tocar o céu, e as folhas brilhavam como se fossem feitas de esmeraldas. Léo estava tão encantado que não percebeu que tinha se perdido. Andou, andou e, quando deu por si, estava em um lugar completamente desconhecido. Sem saber o que fazer, ele sentou-se ao pé de uma árvore e começou a chorar. Foi então que ouviu uma voz suave. "Não chore, garotinho", disse a voz. Léo olhou ao redor surpreso e viu um pássaro pequeno e colorido. "Quem disse isso?" perguntou Léo. "Fui eu, aqui em cima", respondeu o pássaro. "Meu nome é Piuí." "Uau,